Peixes, sejam todos muito bem-vindos. Eu sou a Luísa e vamos dar início à sua leitura. Peixes, eu vou abrir a leitura hoje com o oráculo astrológico, tá bom? Vamos lá, boa sorte a todos vocês. Oráculo astrológico, signo de Peixes, por favor. 3 cartas. Elemento água. É o seu próprio elemento, né, Peixes? É o nosso próprio elemento. Elemento água, interessantíssimo. O que mais? Elemento terra. E a gente já vai ter muita coisa para falar só com esses 2 elementos. Tá muito bonito isso aqui. O que mais, por favor, para Peixes? Plutão. Plutão é considerado um planeta anão. Ainda assim, muitas pessoas falam que ele não é planeta, mas para os astrólogos sempre será, tá? Porque na astrologia, ele é o regente de Escorpião, tá? E quem está no fundo de deck? Ele, Mercúrio. Vamos lá. Energia rápida, energia lenta, muita coisa aqui está me chamando a atenção nessa leitura inicial. Peixes. Inclusive, eu vou passar a usar mais esse deck. Eu quase não uso. Ele fica ali guardadinho, eu vou usá-lo mais. Eu estou adorando. Vamos lá. É interessante porque em um dado momento da vida de vocês, eu diria sempre, vocês pertencem a essa egrégora. O elemento de vocês é a água e ele veio na mesa de vocês. A gente está falando de muitos sentimentos, sabedoria emocional, inteligência emocional para lidar com muitas questões. Tá? A inteligência emocional não é para poucos, eu diria que é a mais difícil de se ter o domínio. Tá? Peixes, Escorpião e Câncer são os 3 signos de água. Esses 3 detêm o conhecimento, detêm o domínio das suas emoções. E pode ser que você esteja muito consciente disso nesse momento da tua vida. É um momento em que você está totalmente estável a nível emocional. Mesmo que você fale, Luísa, estou passando um momento péssimo, mas aqui mostra muito o equilíbrio. Eu ainda me mantenho equilibrado, equilibrada numa situação que envolve o emocional, o meu psicológico, e que algumas coisas aqui eu preciso também revisar, porque tem uma coisa aqui de lavar a alma. Lavar a alma. Eu não sei para quem eu estou lendo, mas isso faz todo o sentido. Agora, é interessante, porque água é Netuno, Netuno é Poseidon, o deus dos mares, que é peixes. Cuidado aqui também para que vocês não se deixem levar totalmente pelas emoções, tá, peixes? Isso aqui já veio como também um alerta, obviamente, para quem estiver percebendo isso. Não se deixe levar totalmente pelas suas emoções, não decida no calor das emoções, tá? Cuidado com a flutuação, cuidado, tá? Cuidado. Tem uma coisa aqui de manter o foco. Você vê que na cabeça dela aqui tem um olho que está fechado, mas ainda assim ela está olhando para frente e segurando até uma bolha de água aqui nas mãos. Ou seja, ela tem o total domínio das suas emoções. Não deixe que elas interfiram nos processos. E talvez aqui seja um momento em que muitos de vocês estão mais aterrados. Elemento terra. Aterrados. Luísa, eu estou passando um momento da minha vida que eu agora não fico flutuando, não. Ó,
Agora eu estou vendo a realidade de frente, eu estou pisando o pé no chão, eu estou lidando com o tangível melhor, o dinheiro, a minha saúde. Tem uma coisa muito interligada entre dinheiro e saúde aqui. Eu posso estar falando aqui, inclusive, de alguém levando a carreira muito a sério, porque eu estou pensando lá na frente, no meu dia de amanhã. Como é que eu vou ver a minha vida? Como é que eu estou me vendo daqui a 10, 15 anos? Então aqui tem muito um comprometimento com o tangível, o dinheiro, a saúde, como é que eu estou me alimentando. Eu estou tendo o discernimento do meu real valor na sociedade. Quem sim, quem não, quem fica, quem vai. Aqui é pé no chão. Eu não vou ficar florindo mais coisas que não são para florir. Aqui tem uma coisa muito forte, tá? Dessa coisa da conexão com a natureza. E peixes é muito assim mesmo, né? Peixes é muito assim. Talvez aqui seja um momento em que você esteja percebendo, eu preciso cuidar mais da minha saúde, do meu bem-estar, né? Tem uma coisa do seu oposto complementar que também é de terra, que é virgem, né? O oposto complementar é aquilo que nos falta. Quem é o oposto complementar de peixes? É virgem. A organização, o sistema, o bom funcionamento, o cuidado com a saúde, né? O cuidado com a saúde. Pode ser que muitos de vocês estejam cuidando da saúde, ou fica a dica, deveriam cuidar um pouquinho mais da saúde nesse ano de 2025, tá? E, obviamente, chegamos a ele, o pequeno, porém poderoso Plutão, que para muitos, o pessoal diz que não é mais um planeta, lê do engano, pois na astrologia ele sempre será. Por quê? Porque ele é o regente de Escorpião, ok? Então, indiscutivelmente, para os astrólogos, e no meu coraçãozinho também, Plutão está aqui dando o ar da graça, falando de movimentações lentas, vagarosas, na sua vida. Posso estar falando com alguém que está arrastando alguma situação aí, seja emocional, seja na saúde, seja nas finanças, movimentações hiperlentas. Agora, aqui é o anunciamento de muitas finalizações. Algum apagar de luzes aqui está acontecendo na vida desse pisciano, na vida dessa pisciana. Pode ser a nível de finanças. Ah, Luísa, trabalhei 30 anos com vendas, estou mudando de ramo. Está finalizando esse ciclo na minha vida. Eu estou iniciando um novo projeto, uma nova ideia. Eu estou iniciando uma nova jornada na minha vida. Alguma coisa finaliza a nível emocional. São finalizações, são também transformações que você está passando na sua vida. Transformações. Aqui é o apagar de luzes de muitas coisas sendo enterradas de vez. Aqui é como se fosse mesmo a finalização por completo, o cumprimento de um dever, tá? O cumprimento de um dever. Eu fiz aquilo a minha vida toda, agora não mais. Eu posso estar falando estou fazendo uma transição de carreira, tá? Eu estou encerrando um ciclo emocional. Eu estou encerrando um ciclo nas minhas finanças, passando por transformações intensas a nível emocional. Tá? São movimentações lentas e vagarosas, tá? Mas que chegam ao fim. Alguma coisa na vida de vocês está findando, está morrendo. E o novo se apresenta com isso. Lembre que Plutão é o grande marco, né? É o grande marco. O que é Plutão? Plutão são as transformações, as finalizações, os encerramentos, a morte do antigo e a vinda do novo. É a transformação. Então, aqui muita coisa está se encerrando na vida de muitos. Luísa, morei nessa casa há, 25 anos. Vou vender a casa. Muitas finalizações acontecendo. Estou dando exemplos, tá? Mas para vocês entenderem que tipo de transformação, não é coisa pequena.
É coisa que vai mexer com toda uma estrutura. São finalizações aqui. E com Mercúrio ali, pode ser a necessidade aqui de estudar novas possibilidades, de buscar o novo. De buscar o novo. O conhecimento. Né? O puer, né? O jovem é o novo se apresentando na vida de vocês. Algo com mais leveza. Mercúrio é o eterno curioso, é Gêmeos. O eterno curioso. Eu estou aprendendo coisas novas, eu estou me dedicando a algo novo, procurar uma nova morada, procurar um novo ofício, procurar uma nova jornada. É um novo aprendizado. A forma como eu me expresso também está mudando. A forma como eu encaro o mundo também está mudando. A forma como eu lido com as minhas compras e vendas. Eu estou aprendendo novas tecnologias. O novo se apresentando. Aqui é tudo novo na vida dessa pessoa. Tá? É tudo novo. E é interessante que aqui vai começar a ganhar velocidade. Vai ganhar velocidade. Tá? Interessantíssimo. Muita coisa a gente viu aqui só com os planetas e os elementos, tá vendo? Gratidão, universo. Peixes, ó, vamos falar a nossa frase de ativação? Eu conquisto tudo o que eu quero. Eu conquisto tudo o que eu quero. Gratidão sempre. Vamos dar continuidade à nossa leitura. Lembrando que aqui, ó, no primeiro comentário fixado, nós temos links, tá? São aí os meus outros canais, dá uma força para mim, se inscreve, participa, deixa o like aqui para dizer se você está gostando desse tipo de leitura, eu quero saber, tá bom? E se inscreva que toda semana tem vídeo aqui, quartas e sextas às 7 da noite, tá legal? Gratidão sempre. O que mais? Tarô, por favor. Signo de Peixes. Sol, Lua ascendente, Vênus, Júpiter. Peixes. 9 de espadas. Seis de paus. 2 de copas. Opa, pulou com força. Quem é você, cara? O pajem de pentáculos, que eu chamo aqui no canal, todos já sabem como é que eu chamo o pajenzinho de pentáculos. Para mim é o grande prodígio. Vamos lá. Fundo de deck, 2 de pentáculos. Tem uma coisa aqui que está desestabilizando vocês, ó. E podem ser preocupações, tá? Com o seu trabalho, com o seu tangível, com sua finança, tá? Isso tem saído bastante para a egrégora psianja, tá? Porque tem uma preocupação aqui com algo que não está legal, algo que está me desestabilizando. Eu preciso fazer escolhas, decisões, tá? Aqui é algo que não sai da minha cabeça. Pode ser que eu esteja conversando com muitos que nem estejam aí dormindo muito bem, tá tendo insônia, preocupação, né? Já acordo pensando nisso, algo que está te desestabilizando e até mesmo mexendo um pouco com a sua saúde. Hora de rever, tá? Seja lá o que for, aqui vem como algo que precisa ser revisto. Até porque, ó, aqui eu faço tudo direitinho, Luísa. Eu estou pegando o rumo aqui de alguém cauteloso, caprichoso, eu faço com esmero o meu trabalho, o meu ofício, tá? Eu sou uma pessoa cuidadosa, eu não tomo medidas precipitadas e, obviamente, passos bem dados dão resultados de sucesso, né? A gente já sabe disso, seja no relacionamento amoroso, seja na sua família, seja no trabalho, nas finanças. Aqui há um comprometimento, eu faço tudo corretamente. Amor, relacionamentos, amizades, trabalho, projetos, seja lá o que for, há um comprometimento muito intenso aqui. Eu faço com capricho, eu faço a coisa certa. E se você faz certo, como 2 e 2 são 4, o resultado não poderia ser melhor. Um 6 de paus.
Aqui é o famoso eu vencendo obstáculos na minha vida. Algo que estava aí, ó, cambaleante, aqui é eu superando. Aqui são vocês dando grito de guerra e falando assim: eu venci e vou mostrar a minha vitória às claras para todo mundo. Eu faço questão. Faço questão de dizer para todos que eu venci, que eu superei, que eu passei por momentos desafiadores, sim, mas que eu passei por cima, eu vitoriei. Então tem uma coisa aqui de vitória, tá? E obviamente, o melhor vem para vocês. Um novo amor, uma nova alegria, um direcionamento, uma conquista a nível emocional, tá? Aqui vem coisa boa, tá? Vem coisa boa aqui para vocês. Até porque esse desequilíbrio aqui é passageiro, tá? É passageiro. E 2 é o número da casa 2, né? Casa 2 é a casa das finanças, é a casa de touro, tá? Pode ser nas finanças, pode ser na saúde, pode ser, Luiz, eu tô fora do peso, eu tô muito gordinho, gordinha. Ok, mas você vai superar. Você vai superar com dieta, né? Com rigor, com academia. Se for nas finanças, aqui é você fazendo tudo corretamente, como tem que ser feito, tá? É você muito comprometido, comprometida com a razão, com aquilo que tem que ser feito. E feito com carinho vai dar certo, né? A gente já sabe. Gratidão, universo. Que mais para peixes, por favor? Que leitura linda. Leitura de superação do início ao fim, né? Vamos ver aqui com os nossos ciganos. Que mais? Signo de peixes, por gentileza. Eu amo as leituras desse canal, porque aqui eu tenho mais tempo para me dedicar. Vamos lá. Peixes. O portal. A jogatina. O pôr do sol. Ah lá, tem uma superação, hein? Os momentos. A proteção. A dama. Caramba, hein? O labirinto. As rosas. E eu tô amando. Tô amando. Sabe por quê? Fundo de deck, a casa. Vamos lá? Vamos conversar aqui que tem muita coisa linda para eu falar. A primeira coisa que eu vi aqui foi a presença maravilhosa de Dona Maria Padilha e Bela Dama da Noite. Proteção delas aqui. São duas pombagiras maravilhosas, entidades do bem. Mesmo que você fale, Luiz, eu não sou da Umbanda. E eu te falo, nem eu. Mas eu amo e eu adoro tudo que é do bem. Então, logo de cara pode ser um anjo da guarda, pode ser uma pombagira, te protegendo, te abençoando. Logo de cara a gente pega muito isso. Principalmente Dona Maria Padilha, hein? Dona Maria Padilha, aqui com essas rosas vermelhas, Dona Maria Padilha está aqui, dando o ar da graça e falando: meu filho, minha filha, eu estou com você. Logo de cara. Primeiro é recado da espiritualidade. Outra coisa que eu estou vendo aqui, tá? Alguma coisa está muito puxada na tua vida. Seja finanças, saúde, sobrepeso, seja cuidar dos filhos, seja trabalho, sei lá o que está puxado aqui para você, mas tá. Tá? E pode ser que você não esteja vendo solução. É interessante porque aqui há muito uma questão de vou dar o melhor de mim, seja lá no que for. Agora, o interessante aqui é que a luz se faz muito presente na tua leitura. A luz é o que nos dá o direcionamento, é o que nos mostra a verdade, é o que nos mostra por onde é o caminho. E alguma coisa vai se clarificar aqui na tua cabeça, na sua mente, na sua visão, para que você entre em acordo com algo que precisa ser resolvido. Alguma coisa aqui vai marcar um momento da tua vida te falando as coisas vão entrar nos eixos, tá?
as coisas vão entrar nos eixos. O que estava difícil aí para você, seja na saúde, nas finanças, no relacionamento amoroso, sei lá, tá? O que estava difícil, aqui você vai ter completa clareza para enxergar o que tem que ser feito. Isso é que é bom, porque eu estou pegando aqui muito uma passagem, tá? Muito grande acontecendo, você saindo de um cenário e entrando em outro. Tá? Aqui são oportunidades que acontecem na sua vida que você fala assim: agora eu vou aproveitar essa oportunidade. Eu vou no fluxo e vou aproveitar que eu estou tendo a visão de tudo para fazer o que tiver que ser feito. Seja lá o que for, tem uma coisa aqui que volta a entrar nos eixos, trazendo equilíbrio, estabilidade e segurança. Porque alguma coisa estava tirando isso aqui de vocês. Alguma coisa estava sendo puxada demais na vida de vocês. E essa pombagira, seja ela Bela Dama da Noite, ou seja ela Dona Maria Padilha, essas duas, elas estão te protegendo aqui. E estão querendo te mostrar um caminho, tá? Elas estão querendo te mostrar um caminho. Não é para você perder o foco, tá? Outra coisa que eu estou pegando aqui é que muitos de vocês terão propostas bem interessantes aqui. Agora, de fato, aqui vai pedir de vocês, tá? Não vai ser algo assim, vai ser tudo fácil, Luísa. Não. Aqui alguma coisa vai ser proposta a vocês, pode ser uma proposta de trabalho, uma parceria, seja ajuda, um direcionamento, mas aqui você vai ter que fazer a sua parte. Você vai ter que cumprir a tua parte no jogo também. Tem uma coisa aqui de complemento. Eu te ofereço, mas você também faça a sua parte. E pode ser aqui uma oferta de Dona Pombagira, tá? De Bela Dama da Noite ou de Maria Padilha, tá? Pode ser uma oferta de uma delas. Faça bom uso disso, tá? Porque aqui é uma oferta generosa. Generosa. Sabe aquela ideia, aquele insight que você teve, de repente o plim? Pois é, pode ser a manifestação dessas pombagiras, querendo te direcionar. Abre o negócio, faz isso, faz aquilo, ou que tal uma parceria com tal coisa, com fulano, com beltrano? Sabe esse tipo de direcionamento? Tá muito forte aqui. É para vocês agarrarem essa chance. Ó, tem um comprometimento aqui também de alguém te fazendo um convite amoroso. Para quem está na pista do amor e quer, vem para vocês também, tá? Vem para vocês. E aqui é um compromisso que vem para ficar, tá? É um relacionamento maduro. Então, tá bom aqui para vocês, para o amor também. Gostaram da leitura? Vamos lá, frase de ativação. Eu conquisto tudo o que eu quero. Eu conquisto tudo o que eu quero. Gratidão a todos vocês. Espero vê-los novamente nas próximas leituras da semana. Um beijinho e até mais. Fui!